Segura, segura, segura o vídeo, olha só, recadinho rapidinho da agenda do canal Ixi, stand-up bolado no Espírito Santo, nas cidades de Guaçuí e Mimoso do Sul. Então garante teu ingresso no link da descrição que tá aqui embaixo, ó, vai lá ver onde é que compra. Ô, porra, caraca, parece até fantasma, pô, assombração, parece do nada, eu, Negresco. Bradão, qual foi o que tu tá fazendo aí? Eu tô fazendo nada não, tô quieto aqui na minha aqui. E esse bagulho, tu mexendo nas malas, qual foi? Não tem nada aqui não, Negresco, tem bagulho nada de mala aqui não, que eu tô procurando aqui meu chapeuzinho aqui, ó, meu chapeuzinho que eu tava procurando, era só isso, ó. Tava nada. Tava. Negresco, que nada é peixe, tá ligado? Pô, o bagulho aqui é nóis, tá ligado? Fica na moral mesmo, já fica de dois papos contigo? Então pronto. Foi mal, Pratão. Foi mal. Não tenho que esconder nada de vocês, não. Não fiquei de dor papo, também não vou ficar agora, né? O bagulho aqui é o seguinte, olha só. Tô metendo meu pé. Aliás, nós vamos meter o pé, vamos ralar. Que isso, Pratão? Como assim? Qual foi? Como assim, Negresco? Tu não tá ligado na porra que tá acontecendo aí, não, meu compadre? Vou te falar. O cerco fechou, irmão. Caralho, Pratão. Coitado do patati patatá. Que patati? Que, pô? Tá falando do cerco? Acabou, meu parceiro. O bagulho tá sinistro. Os homens tão vindo pesadão, meu compadre. Pô, acabou pra gente. Caralho, Pratão. Que isso? Eu tô falando, meu compadre. Os homens tão vindo aí pesadão, tá ligado? Os malucos tão vindo como? Mudou as leis todas, tá ligado? Os bagulho tão como sinistro pra gente, pro nosso lado. Tá muito pederasta. Caralho, o bagulho tá tão sério assim, Pratão? Não tá tão sério não, não tá tão sério não. Ô, maluco, meu irmão, não tem noção que os caras veio aí, tá ligado? Ele não vai mandar ninguém não. Ele mesmo vai vir e vai acabar, vai fuzilar geral, tá ligado? Caralho, Pratão, e por que ele tá boladão assim com a gente? Por quê? Caralho, Negresco. Porra, é só a gente que ganha no bagulho, Negresco. A gente vai fazer os ganhos na pista aí, é só a gente que sai com o lucro todo, porra. Os caras saem perdendo, uma hora eles iam revoltar, meu parceiro. Tá ligado? Porra, isso aí é o fluxo da vida aí. Vou te mandar o papo reto, Pratão. Vou ter recepcionado contigo, papo reto. Tu tá o quê, Negresco? Esse bagulho mesmo. Tu tá decepcionado comigo por causa de quê? Ué, Pratão, porra. Tu sempre é o cara do bagulho, tá ligado? Sempre que come. Porra, todo mundo aqui gosta de tudo bagulho. Sem você ninguém consegue viver comunidade não, Pratão. Pra com vagabundo aí com só porque bagulho de eleição, bagulho de presidente. Porra, bagulho tem nada a ver não, mané. Porra, pensei que tu fosse o dono do Brasil mesmo, porra. Porra, nunca pensei que tu fosse como? Sair do Brasil, tá ligado? Negresco, quem falou que eu vou sair do Brasil, cumpade? Ué? Eu vou tirar aí umas férias, meu parceiro. Não é bagulho de presidente, não, porra. Budô foi a presidência da porra da associação dos moradores aí. O maluco agora novo vai estar me enchendo a porra do saco, tá ligado? Sem encontrar no meia-pança que tá vindo aqui querendo dominar nossa boca aí. E eu tenho que pegar, dar uma pensada, dar uma esfarecida na minha cabeça aqui pra ficar na moral. Porra, vou dar uma viajada, porra. Tu vai comigo, na moral. Eita. Ué, Pratão. Ué. Pensei que como. Pensou errado, otário. Vai, arruma tua porra, teus panos de bunda aí que a gente vai ralar. Vambora. Caralho, Pratão. Te amorei pra Santa Cruz, mano. Ué, Negresco, pensa alto, cumpadre. Comprei as passagens pra gente ir pra seropédica, meu parceiro. Isso, caô, Pratão. Pô, sempre quis pra uma ilha, tá ligado? Andar de barco. É, era sonho. Tu tem visto? Visto quem, Pratão?